Ô mãe, terminei com a Dileuza, mãe, de novo, mãe. Ô mãe, separa aquele quartinho aí, mãe. Tô chegando por aí esses 2 dias, mãe. Eu tô capando o gato daqui, mãe. Ô mãe, ô mãe, ô mãe, eu peguei por outra gaia, mãe. Eu terminei com ela. Eu não quero ela mais não, mãe. Daquela outra vez lá que ela tinha me perguntado por que a gente tinha terminado, mãe. Foi porque ela tinha me traído com o Raimundinho, o calceiro que mora aqui embaixo, aqui na rua, mãe. Aí eu peguei, pensei, né, mãe? Eu disse, eu vou voltar com ela pra mim também meter uma gaia nela pra ficar todo mundo igual. Porque bala trocada não dói. A mesma sede que dá na vaga também dá no boi. Aí eu peguei, mãe, e voltei com ela, mãe, pra me dar o troco. Pois eu peguei, foi outro chifre, mãe. E agora, mãe?